Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa terceira reunião pública extraordinária da diretoria. Temos coro de 5 diretores, portanto, hábitos a deliberar e solicito o secretário, então, que chama o primeiro item da pauta. Apenas informando que iniciaremos a reunião pelo item de número 6. Item 6, processo 48.500.484/2015-77. Aperfeiçoamento do sistema de bandeiras tarifárias, de que trata o módulo 7 dos procedimentos de regulação tarifária. Diretor relator, doutor Tiago Correia. O submódulo 7.1 dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, que trata dos procedimentos gerais a serem aplicados ao processo de definição da estrutura tarifária de concessionárias de serviço público e distribuição de energia elétrica, estabeleceu no ano de 2015 como marco para a entrada em vigor do sistema de bandeiras tarifárias às concessionárias do Sistema Interligado Nacional. Após a realização dos anos testes em 2013 e 2014, com a finalidade de simular os resultados obtidos com a aplicação hipotética das bandeiras amarela e vermelha e divulgar aos consumidores os procedimentos de aplicação do sistema. Vislumbrando a possibilidade de melhoria e aumento de abrangência do instrumento de bandeiras tarifárias, a diretoria solicitou a instrução do processo em tela, o qual foi a mim distribuída em 2 de fevereiro de 2015. Por meio do Decreto 8.401, de 4 de fevereiro, foi permitido à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, criar e manter a conta centralizadora de recursos de bandeiras tarifárias destinadas a administrar os recursos decorrentes da aplicação das bandeiras tarifárias, a qual deverá ser regulamentada pela ANEEL. A Superintendência de Gestão Tarifária elaborou a nota técnica número 28, de 5 de fevereiro, com a proposta de regulamentação da conta centralizadora de recursos da bandeiras tarifárias. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de regulação da conta centralizadora de recursos da bandeira tarifária. O fundamento está no artigo 29, inciso 5º da Lei 8.987 e a disposição específica no Decreto 8.401, de 4 de fevereiro de 2015. A Procuradoria examinou a minuta de normativo que vai ser submetida à audiência pública e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Trata-se, portanto, de proposta de abertura de audiência pública mediante intercâmbio documental, com o intuito de colher subsídios e informações para aprimoramento do sistema de bandeira tarifária e da regulamentação da conta centralizadora de recursos de bandeira tarifária. A proposta de revisão do sistema de bandeiras, conforme será vista adiante, tem como finalidade sinalizar aos consumidores as condições de geração de energia elétrica do SIM por meio da cobrança de valor adicional na tarifa de energia, TE, permitindo a oportunidade de adequação de seu consumo ao preço real de energia elétrica. Importa destacar que atualmente os custos de compra de energia pela distribuidora estão incluídos no cálculo do reajuste das tarifas e são repassados aos consumidores um ano depois de ocorridos. Assim, a forma proposta de audiência pública implicará um impacto médio tarifário nulo, pois os custos incluídos nas bandeiras não mais serão contabilizados os reajustes e revisão tarifárias. No caso específico, a revisão tarifária vai ser processada, a abertura também da audiência pública nesta mesma reunião, e o efeito da revisão das bandeiras e do reajuste, da revisão tarifária vai ser conjunto e concomitante. Então, na verdade, o custo já existe. Hoje, algumas notícias vincularam que o custo teria sido criado pelo decreto, isso não tem nada a ver. Também não é um aumento que a ANEEL está dando, né? Isso é uma informação equivocada que às vezes é repassada aos consumidores. O aumento decorre de um cenário hidrológico adverso. Uma série de custos que são decorrentes da estrutura da contratação da distribuidora, em que ela não consegue gerenciar. Então, são custos que variam em função, basicamente, da hidrologia, que não responde a sinais econômicos. Então, o que se propõe aqui é uma divisão entre o que vai ser colocado na revisão e nos reajustes, que seriam aqueles custos que permanecem fixos no intervalo de um ano, como, por exemplo, as cotas de energia de Itaipu, como, por exemplo, os contratos de quantidade de energia, a CDE, que é um valor que é calculado e permanece fixo, e aqueles valores que dependem de variáveis aleatórias, então seriam melhor tratados na bandeira tarifária. Por quê? Porque quando colocado na bandeira tarifária, ele só existe se de fato for necessário. Então, não há necessidade de fazer uma previsão que é sempre sujeita a erros,
e nem o carregamento de um custo financeiro associado à Selic. Então, na verdade, quando a gente diz em efeito tarifário nulo, é pressupondo que a ANEEL é isenta de erro e pressupondo que não vai haver carregamento Selic. Na verdade, o efeito tarifário é negativo, mas ele é de difícil mensuração. Então, a mudança nas propostas está em consonância também com o estabelecido no decreto 8.401, no sentido que compete a ANEEL homologar as bandeiras tarifárias a cada ano civil, considerando as previsões de variações relativas aos custos de geração por fonte termoelétrica e a exposição aos preços de liquidação de mercado de curto prazo que afetam os agentes de distribuição conectados ao Sistema Interligado Nacional. O decreto mencionado também estabeleceu que os recursos provenientes da aplicação das bandeiras tarifárias pelos agentes de distribuição deverão ser revertidos à Conta Centralizadora de Bandeiras Tarifárias, a CCRBT, sendo repassados pela CCE aos agentes de distribuição, considerando a diferença entre os custos de geração por fonte termoelétrica e a exposição dos preços de liquidação no mercado de curto prazo. Isso também é algo interessante porque torna o mecanismo muito mais eficiente. O mecanismo de bandeira ele é acionado por conta de uma condição sistêmica. Então, o custo do sistema ficou maior. Isso não necessariamente significa que a distribuidora A ou B necessita daquele recurso. Mas como a geração ela é desacoplada da distribuição, quer dizer, ela pode estar num sistema elétrico diferente, ela pode estar lá no Nordeste entregando energia para o Sul, entregando energia para o Norte, e o contrato das distribuidoras, na verdade, ela tem um rito que ela tem que informar o crescimento de mercado, e ela tem pouca ou nenhuma gestão sobre o tipo de contrato que vai ser firmado no leilão, se vai ser fonte térmica, se vai ser solar, se vai ser biomassa. Então, existe um risco sistêmico associado a essas variações de custos, e ao concentrar numa conta para depois redistribuir, a gente permite que os valores a serem arrecadados sejam mais justos à real necessidade, evitando o risco de haver uma arrecadação numa distribuidora simplesmente para ser devolvido um ano depois. Então, geraria um sinal de preço não eficiente. Então, de uma maneira a gerar um sinal de preço mais eficiente, alocando o mínimo de custo necessário para poder pagar os fatores de produção de energia elétrica, essa talvez seja a principal inovação do decreto. O restante já era de competência da ANEEL e é mencionado no decreto mais por uma questão pedagógica, para poder explicar o procedimento como ele é todo concatenado. Então, por meio da nota técnica 28, a SGT apresentou a proposta de regulamentação da conta, bem como as adequações aperfeiçoamento do sistema de bandeiras ao qual passo a descrever. Em relação à regra de aplicação de bandeiras tarifárias, com a criação da conta centralizadora, os custos de geração por fonte termoelétrica e da exposição aos preços de liquidação no mercado de curto prazo passarão a ser compartilhados entre todas as distribuidoras do SIM. A SGT propõe a adequação dos critérios de acionamento da bandeira visando definir uma única bandeira mensal, a ser aplicada por todas as distribuidoras e não mais por submercado, como a regra atual define, utilizando o seguinte critério. Então, aqui, por que o SIM? Porque uma distribuidora do Sul pode estar com uma térmica sendo acionada lá no Norte e no Nordeste, e essa térmica está impactando no preço dela, então ela precisa de cobertura tarifária. Então, a bandeira verde continua sendo acionada nos meses em que o custo variável unitário da última usina a ser despachada for inferior ao PLD mínimo, atualmente R$ 200 por... O PLD do Full Despacho foi inferior a R$ 200 por megawatt-hora. O PLD mínimo hoje é 30. Né? É porque a gente está fazendo referência agora ao CVU e não ao CMO. Por conta do despacho por mérito, né, e fora da ordem de mérito, também que pode ocorrer acima do PLD. Então, isso entra no encargo de seu sistema energético, e poderia também ter cobertura na bandeira, que é a nossa proposta de colocar em audiência pública. Então, a bandeira tarifária amarela vai ser acionada nos meses em que o custo variável unitário da última usina a ser despachada for igual ou superior a 200 e inferior ao teto do PLD de 388. E a bandeira vermelha vai ser acionada nos meses em que o CVU da última usina a ser despachada for igual ou superior ao valor teto do PLD de 388. O custo variável unitário será informado mensalmente pelo ONS, que é o Operador Nacional do Sistema, e será aquele relacionado à usina mais cara com previsão de despacho por ordem de mérito ou segurança energética para o mês subsequente à reunião de planejamento mensal de operação, que é o PMO. Já para o acionamento da bandeira vermelha, a SGT propõe que a faixa seja alterada, portanto, né, dos atuais 350
para 378. Tal valor representa o custo variável unitário mais elevado de usina termoelétrica em operação comercial a gás natural com contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, o qual foi obtido no cálculo do PLD máximo homologado por meio da resolução 1832 de novembro de 2014. Como reflexo do compartilhamento das receitas das bandeiras para o pagamento dos custos de geração térmica e de exposição ao PLD, foi proposta ainda a aplicação dos adicionais da bandeira sobre as tarifas de energia dos consumidores atendidos por permissionárias de distribuição, uma vez que são beneficiados pela energia gerada no Sistema Interligado Nacional e, portanto, também devem participar de seus custos. Entretanto, como as permissionárias não realizaram o ano teste e não adequaram seus sistemas de faturamento, faz-se necessária a concessão de prazo para que as mudanças e adaptações sejam realizadas. Assim, propõe-se que o sistema de bandeira tarifárias para as permissionárias vigore a partir de 1º de julho de 2015. Com o advento do Decreto 8.401, os descontos previstos no artigo 1º do Decreto 7.891 passarão a não mais incidir sobre as aplicações das bandeiras tarifárias aos consumidores finais. Assim, é necessário ajustar o submódulo 7.3 do PORRET, que contém o conceito no sentido de que as bandeiras tarifárias devem obedecer ao critério de cálculo da tarifa de energia, aplicando no que couber os benefícios tarifários. Aqui tem uma interpretação, uma leitura literal do decreto, pode levar a entender que essa norma já tem eficácia plena e que teria que ser, então, dado o desconto imediatamente após a publicação do decreto, porque ele entra em vigor. Eu não entendo assim, eu entendo que o artigo 7º do decreto estabelece que compete a ANEEL regulamentar e que uma norma desse sentido depende de um prazo para preparação. As distribuidoras não têm condições de simplesmente no dia seguinte adequarem os procedimentos de faturamento e incluírem então essa nova regra. Nesse sentido, a partir de 1º de março, né, na vigência da nova metodologia das bandeiras, as distribuidoras então deveriam observar também o critério de retirada, então, dos descontos tarifários de dentro da bandeira. Em relação agora ao papel das bandeiras, que não seria apenas esse que a gente discutiu agora, que é remunerar os fatores de produção. As bandeiras elas servem como um instrumento de sinal de preço ao consumidor. Então, toda a variação de custo de geração de energia, que depende da conjuntura hidrológica, passa a ser considerada na definição das bandeiras. E o objetivo com isso é que o sinal de preço funcione como indutor do comportamento eficiente do uso de energia elétrica. Nesse sentido, para que o resultado seja alcançado, é fundamental que o consumidor conheça o mecanismo e tenha informação suficiente para reagir ao sinal de preço. Nesse sentido, proponho que as distribuidoras façam campanhas que esclareçam aos consumidores o funcionamento dos mecanismos das bandeiras tarifárias. A ANEEL, nesse sentido, né, poderia orientar as distribuidoras sobre o conteúdo das campanhas, que poderiam inclusive ser feitas pelas próprias distribuidoras ou por entidades que as representem. Não haveria impacto tarifário, porque as campanhas seriam custeadas com recurso do Programa de Eficiência Energética. Agora aqui, isso vai ser colocado na minuta de resolução em audiência pública, para que as campanhas sejam iniciadas em 1º de março, já junto com a vigência do regime. E aqui não se trata só de explicar, olha, bandeira vermelha é porque a energia está cara. Tem que explicar para o consumidor que ele tem o poder de reduzir o consumo e de retirar as bandeiras. Esses custos que estão sendo incluídos na bandeira e retirados da revisão do reajuste são custos que variam com o consumo e variam com a oferta. Se o consumo responder à situação adversa, o custo cai e a bandeira reduz de vermelha para amarela. Então é importante que a campanha oriente o consumidor sobre o poder que ele tem de influenciar o preço da energia ao longo deste ano e do próximo ano também. Então, vai haver uma determinação colocada na audiência pública para que as distribuidoras, então, procedam essas campanhas a partir de 1º de março, quando entrar em vigor os novos valores das bandeiras tarifárias. Então, agora em relação aos adicionais. Frente à inclusão das variações de custo de geração por fonte termoelétrica e da exposição aos preços de liquidação ao mercado de curto prazo, a SGT propõe que os adicionais à bandeira tarifária amarela e vermelha sejam recalculados para o ano civil de 2015, de forma a refletir a expectativa de custo dos seguintes itens. Então, o que é que está sendo considerado? A variação dos custos da parcela variável dos CCARs na modalidade por disponibilidade. O encargo de serviço sistema gerado por usinas despachadas por ordem de mérito de CVU acima do valor teto do PLD. O ESS gerado por segurança energética. A exposição involuntária ao mercado de curto prazo decorrente da insuficiência contratual. Risco hidrológico associado aos geradores com contratos de concessão e cotas de garantia física.
é risco hidrológico associado à geração de Itaipu. Estimativa de excedentes da CONEA associados aos leilões de energia de reserva. Todos esses itens em comum têm a característica de que são estocásticos e variam em função principalmente da hidrologia. Mas eu queria destacar aqui alguns pontos. Desde o final do ano passado, nós iniciamos na diretoria da ANEEL um movimento coordenado para trazer maior realismo aos sinais de preço, sinais adequados, tanto do ponto de vista que eles não sejam excessivos, nem de que eles sejam insuficientes. Isso começa com a redução do valor máximo do PLD e com o aumento do valor mínimo do PLD. Em seguida, foi colocado em audiência pública o ajuste na forma de consideração do encargo de serviço de sistema, justamente decorrente da alteração do PLD. Então, ele tornava esse encargo de serviço de sistema mais representativo. Dentro dessa regra, nós retiramos o que estava considerado dentro dos contratos, em regras bilaterais, que é exatamente essa linha B aqui, e colocamos isso dentro da cobertura da distribuidora. Agora, isso tem que chegar no sinal de preço de forma eficiente, tem que ter cobertura tarifária. Então, esse é um terceiro movimento de uma estratégia que foi iniciada já no final do ano passado, que é o ajuste do sistema de bandeiras. Esse ajuste viria de qualquer forma, e o decreto, então, publicado, ele é bem-vindo porque torna isso mais eficiente, mas a ANEEL já teria isso mapeado lá no final de 2014, quando iniciou o movimento de ajuste dos instrumentos de sinais de preço do mercado de energia elétrica. Outro ponto que eu queria chamar a atenção é o risco hidrológico associado à geração, tanto de cotas quanto de Itaipu. Esse risco hidrológico não está relacionado com aquele custo da cota, que sim, é só das distribuidoras cotistas, e o custo de Itaipu é só para aquelas que se beneficiam dessas cotas. Mas esse é um risco porque essas usinas fazem parte do MRE e, de uma maneira geral, o risco hidrológico é sistêmico. Então, é um benefício que, quando elas geram mais, beneficia o MRE como um todo, e quando o MRE como um todo está também com geração insuficiente, isso deveria ser tratado de uma maneira sistêmica e não específica. Por isso, se propõe que seja colocado dentro da bandeira. Para as estimativas dos itens acima, foram adotadas premissas que condizem com um cenário hidrológico desfavorável. Então, fomos bastante conservadores. Com despacho de parque térmico na totalidade de sua disponibilidade, seja por ordem de mérito ou por segurança energética, e manutenção do PLD em seu valor teto durante todo o ano. Por que a gente pode ser conservador? Porque, se isso não ocorrer, não há cobrança. Se uma abordagem semelhante como essa nas tarifas seria inadequada, porque geraria efeitos financeiros muito relevantes. Agora, na bandeira não tem problema, porque se o PLD baixar, simplesmente não ocorreu. Então, ela permite que o setor se prepare para o pior cenário, né, permite que ele esteja preparado, mas se o pior cenário não vier, não gera prejuízo. Por isso que eu reputo essa como uma das melhores ideias que foi trazida no setor elétrico desde a reforma lá em 2004. A justificativa para as premissas adotadas é que a não ocorrência de um cenário desfavorável reflete no desligamento das usinas e, consequentemente, no não acionamento das bandeiras amarelas e vermelhas, não onerando os consumidores desnecessariamente. Isso não ocorreria caso essa expectativa de custo elevado fosse considerada em sua totalidade nos processos tarifários ordinários. Então, a tabela abaixo mostra tudo o que está sendo coberto. Então, um total de R$ 17.885.000.000 que seriam cobertos por bandeira. Na bandeira original, com 30, já haveria uma cobertura de R$ 10.600.000. Então, a gente está falando de um aumento de R$ 7.200.000 com a inclusão de outros custos. Custos esses que são retirados do processo de revisão tarifária. Então, não há custos novos. O que existe é uma forma diferente de apresentá-los. E um método mais eficiente de cobertura, porque se de fato chover, a gente não é obrigado a pagar por isso para depois receber no ano que vem com remuneração de Selic. Então, estimado todos os custos a serem cobertos pela receita das bandeiras, deve-se dimensionar em reais por megawatt-hora os valores da bandeira vermelha e amarela, de forma a garantir, com uma certa margem de confiabilidade, o pagamento integral desses custos. Este valor depende fundamentalmente do dimensionamento do mercado cativo envolvido no pagamento adicionais às bandeiras. O mercado cativo utilizado como base foi o mercado faturado de 2014, informado pelas distribuidoras no Sistema de Acompanhamento e Informações de Mercado para a Regulação Econômica, o SAMP, acrescido de uma taxa de crescimento de 3%,
com desconto atribuído aos consumidores de subclasse baixa renda, inclusive sobre o pagamento das bandeiras. O mercado da baixa renda na composição do mercado foi ajustado por um fator redutor correspondente ao percentual de desconto médio apurado por esses consumidores. Ao se aplicar um fator redutor no baixa renda, na verdade o mercado como um todo acaba ficando um pouco maior. Então, a gente está prevendo um mercado para 2015 de 354.167 MWh. A SGT também levou em conta o fato de que o faturamento da bandeira nos meses de janeiro e fevereiro de 2015, no patamar de 30, conduzirá a uma insuficiência de recursos frente aos custos desses meses, os quais deverão ser recompostos pelo novo patamar de bandeira proposto para o princípio de março e dezembro de 2015. Aqui é que eu tenho uma dúvida. Eu conversei ontem com o superintendente e com o Dr. Reve, relator do outro processo. Do ponto de vista da natureza jurídica desse custo, esse é um custo de bandeira. Por quê? Porque ele é um custo aleatório. Agora, os meses de janeiro e fevereiro já ocorreram. A gente já sabe o efeito. Então, ele não tem mais essa característica. Então, em tese, esse valor pode ser colocado na bandeira ou pode ser colocado na revisão. Na bandeira, como ele já é um custo realizado e não foi arrecadado, se de repente um cenário melhor ocorrer, ele não seria arrecadado e geraria um problema. Agora, para a audiência pública, a gente encaminha conforme a sugestão atual, porque é uma sugestão mais conservadora, e fica para ser melhor debatida essa posição ao longo da audiência pública, para ver se coloca na revisão, já que já é conhecido, ou se fica mesmo na bandeira. Foi justamente essa diferença, né, porque a gente teve que pegar uma arrecadação de 12 meses, sendo que teve 2 meses menor, que acabou gerando um valor de bandeira um pouco acima. O valor poderia ser menor se já tivesse sido considerado desde janeiro. Mas como a gente teve que concentrar a arrecadação em 10 meses, ela ficou um pouco acima do que originalmente tinha sido previsto e comunicado. Então aqui tem a forma, né, de arrecadação. A gente já teve a arrecadação de 1.700.000 e restariam então 16 bilhões para serem arrecadados ao longo dos outros 10 meses. Então a bandeira vermelha seria de 54,6 e a bandeira amarela de 27,30. Mas de forma a evitar valores quebrados, a SGT propõe, e eu acompanho, que o adicional da bandeira vermelha seja um fator múltiplo de 5, né, mais próximo do resultado encontrado, ou seja, R$ 55,00 por megawatt-hora. E que para o valor adicionado da bandeira amarela foi proposto também o critério de ele ser a metade da bandeira, mas com arredondamento ele ficou então para baixo em 25. Então os valores que seriam encaminhados à audiência pública é de R$ 55,00 por megawatt-hora e R$ 25,00, ou como normalmente tem sido noticiado, R$ 5,50 para cada 100 kWh, que fica mais próximo do consumo, né? E R$ 2,50 para cada 100 kWh do consumidor. Então, a conta centralizadora, conforme já mencionado no decreto 8.401, definiu que os recursos provenientes da aplicação de bandeiras pelos agentes de distribuição serão revertidos a uma conta centralizadora, e esses recursos disponíveis nessa conta serão repassados aos agentes de distribuição, considerando a diferença entre os valores realizados e os custos de geração por fonte termoelétrica, os custos todos cobertos pela bandeira. Então existe uma arrecadação conforme faturamento, não muda a regra, só que esses recursos, em vez de permanecerem no caixa distribuidora, são centralizados e depois redistribuídos. Para tornar essa operação mais simples e minimizar o fluxo financeiro, o que se propõe é que, na verdade, a transferência para a conta centralizadora seja feita com base no resultado líquido de cada distribuidora. Então, existe um fluxo de informação e de registro que é realizado com base no faturamento e na necessidade total. Mas, antes de haver a transferência de dinheiro, de pagamentos, é realizado um ajuste. Então, se uma distribuidora, por exemplo, aqui no um exemplo simplificado que a gente traz no voto, que arrecada 100 mil em bandeiras, mas os custos apurados pela CCE são de 90 mil, essa distribuidora irá repassar a conta somente a diferença, não precisa repassar 100 mil para receber 90, ela repassa 10 mil. Por outro lado, se essa distribuidora tivesse o mesmo nível de receitas, mas um custo de 150, ela simplesmente aguardaria o recebimento do valor de 50 mil, não precisaria repassar nada. Então, no cálculo das reversões e repasses, seriam considerados somente os valores líquidos. Os repasses à conta deverão considerar, portanto, saldo positivo também, quando existente,
e o custo líquido não coberto do mês anterior, quando as receitas de bandeira forem inferiores aos custos apurados. Quanto ao saldo positivo, este poderá ser aplicado em certificados de depósitos bancários e títulos de renda fixa de liquidez diária, de emissão do Tesouro Nacional, diretamente ou via fundo de investimento e qualquer outro investimento de baixo risco que seja aprovado pela ANEEL. Para apuração dos valores, então, qual o mecanismo? A receita faturada com a aplicação das bandeiras será informada pelas distribuidoras por meio do canal do TONET até dia 15º dia útil do mês subsequente ao mês de competência. Então, competência fevereiro, 15º dia útil de março, as distribuidoras informam o quanto foi faturado. Efetivamente, caso a informação da receita não seja enviada pela distribuidora no prazo estipulado ou contenha valores incompatíveis, a SGT propõe que seja arbitrada uma receita para fins de repasse na conta. Mas, de todo modo, o registro é feito em cima do faturamento total. Então, os custos do CCAR, da exposição e dos demais custos cobertos pela conta, pelas bandeiras, serão então informadas pela CCE no 20º dia útil. Então, 5 dias depois do cálculo das receitas, nós teremos o cálculo das despesas. Na mesma data, a CCE deverá informar o saldo líquido. Então, ela já informa o quanto que é a despesa e qual que seria o saldo líquido da conta que sobrou do mês anterior. Os valores da cobertura tarifária para fins da apuração do custo líquido, CCAR, por disponibilidade, então será o preço médio ponderado desses contratos, calculado no último processo tarifário da distribuidora, e para a exposição ao mercado de curto prazo será utilizado o preço médio dos contratos PMIX. Ressalta-se que para o primeiro mês de 2015, em que começa a avaliar a nova sistemática, o valor de cobertura do CCAR por disponibilidade será o patamar de acionamento da bandeira amarela, ou seja, 200. Então, na verdade, a bandeira não vai cobrir toda a exposição nem todo o custo. Ela vai cobrir aquele custo que exceder o que já é coberto na bandeira verde, que é considerado na tarifa normal. No 22º dia útil do mês de competência, a ANEEL irá emitir um despacho contendo os valores de receita das bandeiras e as despesas apuradas, bem como as obrigações e direitos de repasse da receita da conta centralizadora. No 24º dia útil, posterior ao mês de competência, as distribuidoras deverão depositar na conta centralizadora as obrigações definidas no despacho, que é aquela obrigação líquida. E no 26º dia útil, posterior ao mês da competência, a CCE realiza a liquidação e transfere os direitos de repasse às distribuidoras conforme definido pela ANEEL. Então, há um fluxo de informação que precede o fluxo financeiro, de modo que o fluxo financeiro seja minimizado. Por fim, com a aplicação do sistema de bandeiras e a criação da conta centralizadora, recomenda-se, claro, que os processos tarifários sejam realizados os seguintes procedimentos. No CCR por disponibilidade, sejam valorados pela previsão mensal do PLD informado pelo ONS, cujo valor será limitado a 200. Por que 200? Porque depois de 200 é bandeira. Não sejam concedidas previsões para o custo de encargo de serviço de sistema de segurança energética. Por quê? Porque está coberto na bandeira. Não sejam concedidos repasses no custo estimado do montante da sobrecontratação ou exposição ao mercado de curto prazo relativo ao ano civil corrente, aplicação do processo tarifário. Para este isso, deve-se revogar o inciso 2º do artigo 6º da Resolução Normativa 225. E na apuração da CVA do ano posterior, devem ser consideradas as receitas líquidas de bandeiras tarifárias, isto é, receita faturada menos o aporte realizado na conta mais os repasses recebidos. Então, de uma maneira geral, o que se percebe é que não há uma criação de custos. Essa informação tem sido vinculada de maneira equivocada. O custo existe e decorre do sistema, decorre de contratações que foram realizadas há 5 anos com antecedência, contratações que foram realizadas há 20 anos de antecedência. E agora temos um momento de hidrológico desfavorável e esses custos aparecem. Teriam duas formas de ser tratado. Quando a gente não tinha bandeira Vigino, teve que ser vinculado empréstimos pontes via conta CR. Isso é uma solução brilhante, mas é uma solução que tem custo financeiro. Você tem que pagar CDI mais 2. A outra saída é você colocar na parcela A, que a distribuidora carrega isso via parcela B, via CVA. A distribuidora não tem caixa para isso. Teria que dar um reajuste extraordinário, extremamente elevado. Então, é uma forma inteligente de tratar um custo que não está sendo criado agora. É um custo sistêmico, que decorre basicamente da seca, não decorre de decisão econômica que possa ser tomada agora no curto prazo. E tem uma vantagem monumental, porque informa o custo no momento em que ele ocorre. Ele dá poder para o consumidor reagir tempestivamente, porque senão teria que ser acumulado dia após dia
até o próximo reajuste, que seria um ano depois, em que o consumidor seria deparado com uma conta, aí ele responderia reduzindo o consumo, mas não precisa mais, porque o preço já desapareceu, veio a chuva e ficou barato. Então é uma forma inteligente, é uma forma eficiente, ela é menos onerosa, é uma ótima notícia para o setor elétrico. E associado a uma campanha de publicidade das distribuidoras, eu tenho certeza que vai haver uma resposta da demanda e nós teremos então condições de enfrentar esse período severo que se avizinha. A nossa última reunião do CMSE já se vislumbra risco de 7,5. Então temos um ano bastante severo, isso tem que ser tratado com transparência e com seriedade. E esse instrumento tem o poder, sim, de nos ajudar a passar esse ano sem maiores percalços, com reduções voluntárias, simplesmente com um consumo mais inteligente e consciente de todos os nossos consumidores. Então, do exposto e considerando que consta no processo 48.500.000.484 de 2015, dígito 77, voto pela instauração de audiência pública, mediante intercâmbio documental, no período compreendido entre 9 e 20 de fevereiro, com o objetivo de colher subsídios e informações para aprimoramento do sistema de bandeira tarifárias e da regulamentação da conta centralizadora dos recursos de bandeira tarifárias, conforme proposta apresentada na nota técnica 28. Na minuta de resolução também tem a obrigação da campanha, tá? Eu vou acrescentar aqui no dispositivo. E por determinar as distribuidoras de energia elétrica que os descontos previstos no artigo 1º do decreto 7.891 deixem de ser aplicados sobre os adicionais das bandeiras tarifárias a partir de 1º de março. É o voto. Em discussão. Bem, aqui eu só queria fazer algumas considerações. A primeira, o diretor Tiago, relator da matéria, já enfatizou bem, mas talvez colocando com outra abordagem, mas a mesma mensagem que ele passou, a questão da bandeira é realmente uma forma de alocação de custo, né? Então, é claro que todo, entre outros itens da chamada parcelar, o custo da energia tem a garantia contratual da neutralidade na tarifa. Então, uma vez incorrido no custo, ele tem que ser repassado para a tarifa. E isso se faz em condições normais, no processo ordinário, reajuste ou revisão, ou eventualmente no processo extraordinário, porque essa garantia da neutralidade, portanto, a busca do equilíbrio econômico-financeiro é uma imposição contratual. E a bandeira, então, apenas ela direciona parte desse custo, como destacou o Tiago, aquela parte variável do custo da energia elétrica que é melhor tratado na bandeira, dado o dinamismo que tem a bandeira de poder acionar as diversas bandeiras, né, amarela e vermelha, e a verde que é em regime, e, portanto, a facilidade de refletir simultaneamente aquela variação de custo, portanto, dando o sinal de preço correto e não colocando na tarifa uma previsão muito difícil de se fazer no processo tarifário para os próximos 12 meses. Então, certamente, a bandeira sendo incrementada com esses custos que aqui foram explicados, ela esvazia na mesma proporção o impacto na tarifa feita pelo processo normal, tanto reajuste como revisão extraordinária. Então, não fosse essa mexida na bandeira, nesse incremento conceitual da bandeira, certamente a revisão extraordinária que vamos abrir audiência na sequência teria que incorporar parte desses custos e no processo ordinário os outros. Então, eu acho que essa explicação realmente é muito relevante porque não é um processo simples, então é natural que se faça alguma confusão, mas claramente a bandeira não é a criação de um novo custo, ela apenas gerencia e trata e reflete na tarifa de uma maneira realmente diferenciada e, no meu modo de ver, muito mais apropriada. O outro ponto que eu acho que é importante ressaltar é essa questão da campanha, e aí a nossa área que própria tem que interagir com as concessionárias, com a própria Abrade, porque como o regulamento, depois da audiência pública, ele será aprovado já no finalzinho de fevereiro, já para valer
para 1º de março. Então, é importante que, nesse intervalo da audiência pública, sejam feitas as interações e caminhe com esse assunto para viabilizar a campanha ser iniciada no dia 1º de março, que esse é o objetivo. Então, evidentemente, se for aguardar aprovar o regulamento para iniciar os trabalhos, não se consegue alcançar esse objetivo. Então, é claro que isso já está sendo feito, mas a minha orientação é reforçar para que essas tratativas e tudo sejam já preparado para entrar em 1º de março. Como aqui foi colocado, já é um recurso disponível, recurso de eficiência energética, que será utilizado para essa finalidade. O Thiago também abordou a questão da vigência, né, da questão do desconto da bandeira. Eu também não tenho a menor dúvida de que é da forma como você colocou, Thiago, até porque essa questão do decreto, que bem colocado por você também, não tem a finalidade de incrementar valor na bandeira, ele tem apenas o propósito de equalizar o custo, como você já explicou, até porque essa questão é uma competência da ANEEL, que já tinha definido a bandeira lá em 2013, e aí é outro ponto que eu acho que importa ressaltar. Ah, mas a bandeira entrou em 1º de janeiro de 2015, já está sendo revista? Sim, mas a bandeira foi discutida e definida e regulamentada em 2013. A ideia é que ela deveria entrar em 2014, depois postergou essa entrada para janeiro de 2015. Portanto, toda essa experiência em administrar esses custos na conta CR, na própria bandeira da forma originalmente implementada, leva a essa reflexão de aperfeiçoamento da bandeira. E é assim que é mesmo, é um instrumento novo, então é um aperfeiçoamento, certamente uma mudança, né, na linha do aperfeiçoamento. Então, eu acho que também é relevante ressaltar isso. Entendo que a proposta que o diretor faz no regulamento de repassar o líquido, eu acho que é correto, não faz sentido mandar todo o recurso para o fundo, depois devolver o que a empresa tem direito, até porque devemos ser precavidos com relação a um eventual, ressuscitar um eventual cobrança de CPMF, qualquer coisa do gênero. Então, eu acho que está correto. O fluxo financeiro não faz sentido ser diferente. Eu acho que tem alguns aspectos, vamos dizer assim, mais operacionais, não vale a pena que, talvez nessa fase da abertura, aprofundar, mas nessa fase de audiência é importante também intensificar essas interações com a CCE, que é quem vai operacionalizar, e com as próprias distribuidoras, porque tem realmente uma coisa nova e tem detalhes nessa operacionalização aqui que não são coisas simples, tá certo? Então, acho que é claro que o fluxo acaba que vai acontecer mais para o final do mês de março, um pouco mais à frente, mas que vai estar contemplado no regulamento, então tem que ser aferido se essa forma de fazer a operacionalização, por exemplo, esse negócio de um eventual distribuidor que não informa no prazo, se devemos arbitrar ou eventualmente até não repassar o recurso de uma forma de forçar que ela não deixe de informar no tempo certo, enfim, isso aí acho que são questões que precisam ser discutidas ao longo do processo. Bem, eu acho que é isso, o relatório já está bem, e o voto explicativo, né, e aí estamos apenas abrindo a audiência pública, mas é importante já sinalizar o valor que já iria para essa bandeira, essa questão que vocês fizeram, o arredondamento aqui, não é um arredondamento pequeno, mas isso aqui não interfere na cobertura do custo, não imagino eu, porque principalmente a bandeira amarela foi um arredondamento que reduziu bastante, né? Enfim, com esse arredondamento, a simulação é que ela ainda cobre esses custos, é uma diferença considerável, né? Principalmente a bandeira amarela, caso ela seja... Na verdade, vai cobrir um pouquinho mais, né? Com 55 a gente chega quase nos 19, né? Se multiplicar os 55 aqui por 354. A amarela talvez não chegue, mas também não... Ela é calibrada na metade, né? Ela não é toma conta também de... Ela é menos... Mas esses números são os números que são colocados na audiência pública e são sujeitos à revisão. Tanto pelo fato de que talvez a gente coloque...
a competência de janeiro e fevereiro dentro da revisão, porque ela já é conhecida, quanto o critério do arredondamento. Talvez, se a gente verificar que fica muito, muito apertado, a gente desarredonda. Certo, está abrindo a audiência, certamente vamos. Ok? Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu por, então, instaurar a audiência pública mediante intercâmbio documental no período compreendido entre 9 e 20 de fevereiro de 2015, com o objetivo de colher subsídios e informações para o aprimoramento do sistema de bandeira tarifária e da regulamentação da conta centralizadora dos recursos da bandeira tarifária, conforme proposta apresentada na nota técnica 28/2015 da SGT, e por determinar às distribuidoras de energia elétrica que os descontos previstos no artigo 1º do decreto 7.891/2013 deixem de ser aplicados sobre as adicionais da bandeira tarifária a partir de 1º de março, a partir da vigência da nova bandeira. Próximo item.